um dia de paz e luz para as nossas vidas. E para a nossa reflexão de hoje, eu trago uma mensagem da irmã Sheila, que está no livro A Mensagem do Dia. E Sheila vem nos falar sobre o destino espiritual. A vida de cada pessoa é como um rio correndo para Deus. No mundo, encontrarás quem te fira com os calhaus da ingratidão. Outros tentarão turvar as águas dos teus pensamentos, lançando ideias poluentes. Por vezes, as dificuldades te apertarão o leito da existência, fazendo surgir as ondas da insegurança. De outras vezes, depararás com as pedras do desânimo, tentando barrar-te o curso. Em todas as situações, porém, continua seguindo, animado pela correnteza da confiança. Tudo passará, e nenhum obstáculo conseguirá impedir que desagues no oceano do amor total, onde encontrarás a razão do teu destino espiritual. Sabe a comparação que Sheila nos fala da vida como um rio correndo para Deus? Vamos atravessar confiantes, entendendo que os obstáculos, as experiências da vida são meios de amadurecimento para os nossos espíritos. E contamos com abnegados espíritos protetores que estarão ao nosso lado nos sustentando nessa travessia. Tudo passará. Confiemos no amor de Deus que nunca nos desampara. Paz a todos.